regra de três simples. Um determinado canal no YouTube tem 850 visualizações em 3 dias. Se continuar nessas proporções, quantas visualizações o canal terá em 15 dias? Cara, dias, 3, 850 visualizações. 15 dias, quantas visualizações? Observe, de 3 para 15 aumentou. De 850 para X também vai aumentar. Portanto, são grandezas diretamente proporcionais, que você multiplica dessa forma, ficando 3 vezes X igual a 15 vezes 850. X igual 15 vezes 850 divididos por 3. Fazendo essa continha de matemática básica, dá quanto, senhora Isabelle? 4,250. 4? 250. Pronto. Aqui está, então, portanto, o número de visualizações. Beleza, moçada? Tchau!